3, 2, 1. Essa aí não tem tristeza. Oi? Oi, meu Deus! Oi, Dani! Oi, meu Deus! Oi, meu Deus! Trabalha com meu Senhor! Canta, meu Deus! Eu quero trabalhar com meu Senhor! Ô, Melhor, vou levar você pro Goiás, viu, Melhor? Nós vamos lá pra Goiânia, tá? Você cantar. Canta, Melhor, canta. Oi, meu Deus. Canta, Melhor. Paiá, não canta, eu também paia lá. Ah, por isso, pai, que cantava por tudo. É, cantar, Melhor, canta, Melhor. Canta. Eu quero trabalhar com meu Senhor. Levando a palavra com amor. Canta, meu Lourdes. Ei, meu Lourdes, só minha resenha que era sozinho. Ai, meu Deus, sim. Ai, meu Deus. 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 Essa aí não tem tristeza. Ai, meu Deus. Essa aí não tem tristeza.